Oi, gente, meu nome é Laura, eu sou uma das voluntárias do Explique Enem na área de matemática e hoje a gente está falando sobre juros simples e compostos. A gente está falando hoje o que é juros simples, como que se calcula juros simples, o que é juros compostos, como que se calcula juros compostos e vai estar resolvendo alguns exercícios para estar aprofundando mais sobre tudo que a gente vai estar aprendendo hoje. Primeiramente, eu vou explicar o que é o juros simples. O juros simples é uma remuneração que é dada a alguém quando ela aplica o seu capital durante um determinado período. A gente vai estar esse regime de juros ele é calculado aplicando uma taxa nesse capital que você investiu durante um certo período de tempo. Como assim? Às vezes explicando o jeito que calcula o juros fica mais simples. Para calcular um juros, a gente tem que conhecer sobre quatro conceitos. Capital é o valor que você está investindo. Juros é o acréscimo que você vai receber por causa deste valor aplicado. E o juros é J, o capital é C. Esqueci de falar isso. O tempo é o período que você vai deixar o capital aplicado. O tempo é em T. E a taxa, que é em porcentagem, ela determina a quantidade de juros que vai ser incidente no capital. E a taxa é I. Aqui tem uma observação muito importante, que você tem que estar atento sempre, que aqui é um ponto que tem muito, muito erro, é que se a taxa, que a taxa é, por exemplo, é ao mês ou ao ano, ela tem um tempo. Tem que olhar se a taxa está no mesmo tempo que o tempo. Por exemplo, a taxa é o ano, mas foi dado tempo em dias. Então, você não pode usar essa taxa com esse tempo. Você tem que estar convertendo ele. Se a taxa está em ao ano, o tempo tem que ser dado em anos. Tá, como que calcula o juros simples? O juros vai ser o capital vezes a taxa vezes o tempo. Taxa e o tempo, tá até aqui, e vai estar várias vezes nesses slides, para não esquecer mesmo que a taxa e o tempo tem que ter as mesmas unidades. E a taxa tem que estar em porcentagem, tem que estar na forma decimal. Ela é dada em porcentagem, mas tem que colocar ela na forma decimal. Então, se uma taxa é 5%, você vai usar 0,05. Entendeu? Vamos fazer um exemplo agora. Eu recomendo você dar um pause nesse vídeo agora e tentar fazer o exemplo, que ele é muito simples, é só a aplicação desta fórmula. Tá, vou considerar que você já pausou, vamos fazer ele juntos. O que é que calcula os juros simples aplicados a um capital de R$ 30.000 durante 5 meses com uma taxa de 3% ao mês? Então, a gente tem o capital, tem o tempo e tem a taxa. Perceba que a taxa e o tempo estão no mesmo com a mesma unidade, então eu não vou precisar estar convertendo nenhuma das duas. Então a taxa é 3%, a gente vai 3 dividido por 100, 0,03. Então aí a gente vai substituir os valores na fórmula. Então juros vai ser o capital vezes a taxa vezes o tempo, que vai dar R$ 4.500. Então juros nesses 5 meses com essa taxa são de R$ 4.500. Significa o quê? Que se eu for tirar esse meu dinheiro que eu apliquei hoje, eu ia receber, hoje não, depois desses 5 meses, né? Eu ia receber os 30 mil iniciais que eu investi, mais os juros de R$ 4.500. Então, eu ia receber R$ 34.500 se eu tirasse isso. Então, juros é isso. Você vai investir um capital com uma certa taxa durante um certo tempo, e os juros é tudo que você vai receber com esse investimento. Você também pode calcular um montante, não só calcular os juros através dessa forma, mas você pode estar calculando um montante. Mas o que é um montante? Montante, que é representado pelo M, é quanto que você vai estar recebendo no final daquela aplicação. Por exemplo, calcular o montante disso aqui seria calcular os 3 mil, 30 mil, perdão, com os 4.500, que esse é o montante que eu estou recebendo. É quanto que eu vou receber. Quando eu tirar meu investimento depois de 5 meses. Isso é montante. Montante, a gente usa essa fórmula, nada mais é do que o capital que você investiu mais os juros, e você substituindo a fórmula dos juros por aquela que a gente apresentou anteriormente, a gente vai ter isso aqui, que o montante é o capital vezes I, mais a taxa vezes o tempo. Lembrando sempre, a taxa na forma decimal, ela é dada em porcentagem, mas eu vou usar ela na forma decimal, e a taxa e o tempo têm que estar com as mesmas unidades.
Entendeu? Essas aqui, as mesmas observações anteriores que eu coloquei aqui de novo, porque você não pode esquecer isso, porque isso aqui é muito importante. Esqueceu isso aqui, você errou a questão completamente. A não ser que esteja na mesma unidade. Outro exemplo, dá um pause de novo, tenta resolver. É só aplicação de fórmula. Então, uma compra foi realizada pela internet, foi dividida em 12 vezes com juros de 2% ao mês. Sabendo que o produto custaria 210 à vista, qual é o valor final, o montante do produto após o pagamento das 12 parcelas com acréscimo dos juros? Então, a gente sabe que o capital aqui, o capital é 210, o tempo é 12 meses, a taxa é 2% ao mês, não precisamos converter nada, porque está no mesmo tempo, está na mesma medida. E aí, com isso, a gente simplesmente coloca nessa fórmula e calcula o montante. O montante é quanto que ele pagou no final, considerando as taxas ao mês. Então, aqui a gente calculou os juros primeiro e depois o almoço. Pode aplicar nessa fórmula aqui também, que dá a mesma coisa. Então, juros vai ser o capital vezes a taxa vezes o tempo. Então, juros foi 48,02. O montante vai ser o capital mais o juros, que deu 248,12. Então, o valor final dos produtos é R$ 248,12. Agora, a gente fala de juros compostos. O que é juros compostos? O juro composto, ele tem uma coisa que é chamada de juros sobre juros. Porque, por exemplo, vamos dar o exemplo aqui desse aqui. Do exemplo que a gente viu aqui. 210, aí vai incidir o juros de 2% por mês. Mas esse juro de 2% vai ser incidido em 210 em todos os 12 meses, sempre em cima de 210. Mas o que acontece com os juros compostos? 2% vai ser incidido em 210 no primeiro mês. No segundo mês, ele já vai incidir em 210 mais. Vai ser incidido no montante, né? Que é 210 mais os juros do mês passado. Então, vai ser juros, sempre juros em cima de juros. Isso que é o juro composto. Sempre, nunca vai ser sempre em cima dos 210, em cima do capital. Sempre vai ser em cima do montante. Então, o capital mais os juros do mês passado. Então, sempre vai ser juros em cima de juros. Se você está investindo, isso é muito bom para quem está investindo, porque você vai estar ganhando mais dinheiro. Mas quando você está pegando um empréstimo, isso é ruim para você, porque você vai estar devendo mais dinheiro. Então, isso aumenta a rentabilidade. Para quem está emprestando ou para quem está investindo. Como que a gente calcula os juros compostos? A gente vai calculando o montante. Montante vai ser o capital vezes 1 mais a taxa elevada ao tempo. Tá vendo aqui? Não é mais multiplicado aqui, é elevada ao tempo. Isso que vai fazer os juros em cima de juros. De novo, as mesmas observações se aplicam aqui. A taxa tem que estar na forma decimal. E a taxa e o tempo tem que estar na mesma unidade, porque senão não vai dar certo. Outro exemplo, dá um pause, tenta resolver, é só aplicação de fórmula, tá? Considerei que você deu um pause já, então vamos lá. O empréstimo de R$ 1.000 foi pago em 4 parcelas mensais com uma incidência de juros compostos. O montante final foi de 1.340. Qual a taxa de juros? A taxa de juros mensal foi, não quer saber os juros, deu o montante, deu o capital, deu o tempo, quer saber os juros. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai aplicar essa fórmula. Deu o montante, o capital, o tempo e a taxa. Não deu a taxa, tá vendo? Recebeu a taxa. Então, deu o montante, o capital, o tempo e a gente vai calcular a taxa. Vai colocar nessa fórmula e resolver. A gente tem aqui a fórmula, a gente substituiu o montante, o capital e o tempo. E é pura matemática mesmo, né? A gente passa isso aqui pra lá dividindo. Passa aqui para lá dividindo, depois passa o 4 com raiz, isso aqui, aí depois passa um subtraindo e a gente chega que a taxa foi de 0,076. Ou, multiplicando isso aqui por 100, a taxa foi de 7,6% ao mês. Então, é só a aplicação dessa fórmula aqui. Ela é um pouquinho mais complexa, porque tem elevado e tudo mais, mas é relativamente simples ainda de se calcular. Como você vai calcular os juros compostos? A gente já calculou o montante. O juros vai ser o montante menos o capital, ou seja,
quanto você vai receber no final, menos o que você investiu no começo. Novamente, para você calcular o montante, você vai ter que colocar a taxa, e a taxa vai ter que estar na forma decimal, e a taxa e o tempo que são utilizados no cálculo do montante tem que estar na mesma unidade. Entendeu? Tem que estar sempre batendo na tecla disso, porque são duas coisas que tem que prestar muita atenção, porque senão erra, e aí erra por desatenção. Acontece muito deles colocarem taxa numa unidade, tempo em outro, para pegar pra ser um peguinha, para você justamente errar nessa parte. Então, não erre nessa parte. Preste muita atenção na unidade da taxa e na unidade do tempo. Tem que ser a mesma. Essa foi a nossa aula de hoje. Próxima aula a gente está resolvendo um exercício que caiu no Enem. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada e até a próxima aula.